Toma, toma. Agora vamos ver se isso não vai cair em nenhum lugar dos peixes. Eu vou ver que não. Eu vou ver se não tem. É, com certeza não tem. Não tem o quê? Não, com certeza não tem nenhum peixe. Então isso aqui não vai cair. Vamos jogar. Isso aqui não vai cair em nenhum lugar dos peixes. Ó, vai. Homem-Aranha, você é o melhor que tem. Obrigado, Superman. Vai. Muito obrigado, meu amigo. Você é muito bom, viu? Parabéns. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Ui. Bob Esponja. O quê? O Arau. Calma, meu amigo. Tá acontecendo. Ai! E aí, cara? O que tá acontecendo? Esse bicho é muito forte, é? Ele é o pepino do mal? Calma, mano, que eu posso te ajudar. Ai, vamos embora, né? O quê? Mas como isso veio parar lá debaixo da água? Então jogamos na cara do Bob Esponja. Bob Esponja? Se inscreva no canal John Gomes. Se no canal de John Gomes, viu? Vai ser muito legal. E deixa ele com 1 milhão de inscritos. 1 milhão de inscritos. Com 1 milhão de inscritos ele vai doar uma caixa de bombom pra cada um. Aham. É isso mesmo, viu? É.